true love gave to me, a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave me thumbs, dolphin as my mother's good. A gente tá meio fora de forma, né? É nesse clima natalino que hoje a gente começa o vídeo aqui com o negócio de Natal, babá. Eita, Feliz Natal. Não é ainda dia 25. Ainda não é o aniversário do GG. Tá em casa, não é pra ir sentar no colo de Papai Noel em shopping, porque senão vai pegar vírus. É vídeo de Papai Noel que a gente vai ver hoje aqui. Papai Noel BR. Então é nesse clima natalino de neve, que neve não é, né? Se você não tá inscrito nesse canal, por favor, que você se inscreva, que a gente quer chegar a 10 mil inscritos. 10 mil inscritos, a gente quer chegar a 10 mil. Pablo aqui, meu amigo aqui, eu apresento. Eu sou o Johnny, esse aqui é o Pablo. Vamos lá então, Pablo, vamos começar com o primeiro? Eu tô muito natalino. Não, sou tu. Canta aí, é Jingle Bell, Jingle Bell. É a musiquinha do começo. Imagino que ele deve estar cantando, né? Eu queria muito ver esse vídeo original, Pablo. Você não arrumou, né? Demissão em massa vai acontecer. É, porque eu já não preciso pagar até o negócio de Natal aí, tá, porque eu não tenho dinheiro. Eu vou falar a verdade. A gente fala que o Pablo, não sei o que lá, o Pablo tem que ir lá trabalhar por 50 centavos. Não. É, o Pablo recebe, né? Bulhufas. O que é bulhufas? O Pablo não recebe nada. É no free, né? A gente tem a esperança de um dia ganhar dinheiro aqui com o canal. Aí tem que dividir em vários, né? Tem eu, o Johnny, o Pablo, tem o Lucy. Se você não viu o Lucy ainda. Tem o personagem aqui, o Lúcio. Tem o dono do canal, que é o Rafa. Vários personagens. Tem a Shirley, se você não sabe. Tem os programas de maquiagem da Shirley aí, né? Programa. Falei que nem tio. Aí você imagina, o dia que der 10 reais, tá ligado? Você pode dividir na galera toda. Pablo, que mais trabalha. Ah, vai ficar sem nada. Com a ajuda de um elfo, Papai Noel prende traficante no Peru. Oxi, ah! Os caras estão disfarçadão agora? É isso mesmo, ó. Tem aqui outro. Outra foto, cara. Os caras estão se fantasiando. É, interessante, mas tá com coletinha ali, porque também não é besta, né? De masquinha, tá vendo? Até o bandido tá de masquinha, né? Ou eles colocaram a masquinha no bandido. Ah, ali, antes ele tava sem. Ah, eles estão sem colete na foto de antes. Olha, maluco de azul, mas é o mesmo maluco, sim. Parabéns aos Papai Noels, né? Seguindo, vamos lá. Tá chegando. Natal tá chegando, né? Aham. Eu queria saber se o senhor quer ser meu Papai Noel. Ué, eu já sou. Eu queria pegar no seu saco. Tá trabalhando. Primeiro eu tenho que te vestir de todo de duende. O Papai Noel tem umas taras. Quando você tiver caráter, aí sim eu deixo você pegar, né, meu? Que barba bem hidratada, olha. Ó. Calor, viu? Aí você me fala que usando barba? É, Natal. Chegaram os presentes de Papai Noel. Não, como é que é? Que isso? É airsoft, né? Airsoft. É, gente, vamos até passar por YouTube. Vamos ver, ele não tá caindo já no bigode aqui. Só a barbinha. O Papai Noel sofre, viu? Caramba, o Papai Noel tomou-lhe o litrão, caiu. Vamos lá, Papai Noel nos Estados Unidos. Vidinho, vidinho, Pablo, vamos lá. Papai Noel nos Estados Unidos. Em cada país, o Pablo falou. Cada país, vamos lá. Estados Unidos. Você também tem o tempo de vídeo, né? Lapônia, onde é Lapônia? Eu não sei onde é Lapônia, mas beleza. Na Lituânia. Beleza, né? 3 horas de vídeo na Lituânia. Isso, Lituânia. No Brasil. Nossa, espero que ele não bata no cachorro com esse pau. Eu tô rindo. Não bora pra mim mesmo. Deixa assim, Pablo. De barbinha aqui embaixo, pô. É só o finalzinho do Noel, só o finalzinho. Porque 3 horas de vídeo, né? Eu cortei aqui pra vocês, porque o vídeo tem 3 horas. Eu tenho só um decote peludo. É já nem mesmo. Sai! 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 Sai, desgraça! Tadinho do Noel, só queria dar um entretenimento pra galera. Brasil é, tem que ter, né? Tá achando que é o quê? Brasil tem que ter, pô. Vamos lá, Papai Noel. Papai Noel. Psico das drogas. Tadinho do Noel, gente. Que sicaço. Papai Noel preto. Como é assim? A galera. Os Papai Noel estão cometendo crime? Eu tô derretendo. Eu queria morar nos outros países, mas não só pra ser bonitinho, porque lá faz neve essa época do ano. O que os Papai Noel estão fazendo? Tava correndo 25K? O quê? O que é 25K? Será que ele agrediu uma pessoa? Mal velhinho, Papai Noel, ladrão, leva a bicicleta e. Roubaram meu trenó, roubei a bike. Curioso.
favor. Eu faço muito humor. Não, porque Papai Noel no Brasil, pelo alguma coisa roubaram dele pra ele querer roubar uma bicicleta. Ou ele se disfarça de Papai Noel pra roubar. Seria o Papai Noel de 20, 25K? Acho que não, né? Porque não era no Brasil. Band de notícias. Vamos pro... Eu vou falar, Pablo. Eu não ia falar, não. O Pablo colocou assim na legenda. O Paulo colocou assim na legenda. Papai Noel, vim pedir pro senhor, pro ano que vem, me tirar do fundo do poço. Eu faço muito humor. O Pablo quer ser humorista, o problema é que ele dá pra ser nossa. É humor pra ser nossa. Ninguém tá merecendo. É isso aí, 2020. Você não ficou em casa, não, né? Tá saindo só porque deve fazer? Aí ganha. Ganha presente. Se não tá saindo só pra toa, pra aglomeração, baladinha, bebê, né? Não, aí, filhão, sem presente. Papai Noel brasileiro. O que passa na cabeça do brasileiro, né? Eu não consigo entender o que passa. Vamos pro último, então. A menininha estressada, o nome. Título do papo. Nossa. Nossa, mas ela tá debulhando o Papai Noel. Nossa, certeza que ele não trouxe o pônei dela. Ele não trouxe o pônei. É isso que dá, Papai Noel, se não trazer o... Olha. Nossa, mas tá... Nossa. A menina esculachou. Eu fiquei até com dó, porque imagina se a menina encontra um Papai Noel de verdade. Eu queria fazer um anúncio aqui que eu vou acabar com a infância de todo mundo. Que você sempre achou, ah, não sei o que do Papai Noel na infância. Eu venho aqui contar a notícia. Sim, o Papai Noel existe. Se inscreva no canal, deixe seu like pra ajudar a gente aqui, porque tá suando, viu? Eu tô com um pouquinho de RAM. O que é RAM? Se inscreve no canal, deixe seu like, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de Papai Noel. Vamos morar o Natal, né? A gente não vai deixar passar em branco. Que faz rolo, que eu deixei no Bob's. É isso, galera. Muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Se inscreve, deixa o like. Tchau. Jingle bell, jingle bell, jingle. Jingle bell, jingle bell, jingle. Jingle, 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 jingle